Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vim aqui trazer um vídeo diferente, ele é um pouco mais longo, mas eu recomendo que vocês assistam porque quem tá buscando prosperidade aí, assiste que vai ajudar bastante a entender como que os florais de Bach e outras terapias, que aqui no caso eu trouxe a Luana Farias para me ajudar com a técnica que ela usa, que é a terapia de barra de Access, que são pontos que a gente faz algumas pressões específicas por um determinado tempo, que ajuda a liberar crenças e resistências que a gente tem às vezes em relação ao sucesso, em relação ao dinheiro. Então a gente fez um bate-papo bem gostoso, passa bem rapidinho, que vai ajudar a gente a entender como que essas ferramentas de autoconhecimento ajudam a gente a prosperar e conseguir tudo o que a gente quer. Então assiste até o final e depois comenta aqui para eu saber se você gostou. Um beijo e até a próxima semana! Estou aqui com a Luana hoje, Luana Farias, que vamos falar de como as barras e como que os florais podem ajudar a gente a se conectar aí com o fluxo da prosperidade, da abundância, porque tem muita gente que sente que a vida tá estagnada, que nada vai pra frente, tá tudo parado, tudo na mesma, né? Então hoje a gente vai falar aqui, eu vou pedir pra Luana daqui a pouco, esperar mais um pessoal entrar, pra gente falar sobre o que é as barras, né? Porque tem muita gente que não conhece, porque eu acho que é uma terapia nova, né, Lu? Cara, na verdade é uma terapia já bem antiga, mas começou a ser mais divulgada e mais usada agora, principalmente fora dos Estados Unidos, né? Que ela começou lá, né? Veio de lá. Então, tá começando a ser falado agora, mas já é um pouquinho antiga, assim, é bem... Isso pra mim me chocou também, eu falei, nossa, negócio tão novo, aí eu fui estudar e falei, mas não é tão novo assim. Acho que tem algumas técnicas, né, que vão se... vai demorando. Demora um pouco. Acho que até pra eles trabalharem, entenderem, criarem o processo e realmente, né, divulgarem. Sim, sim. Então, gente, pra quem tá entrando, boa tarde, sejam bem-vindos a esta live. Estou aqui pela primeira vez fazendo uma live com uma pessoa física. Que eu sempre faço live com pessoas de outros lugares, então... Nunca tô fisicamente com a pessoa, então é diferente. Lu, seja bem-vinda. Obrigada. Pra quem não sabe, viu, gente? A gente tá aqui, ó, suando. Gente. Vocês não sabem o que é fazer live. A gente fica aqui numa ansiedade, um nervosismo. Olha, os bastidores deviam ser filmados, porque, né? Eu tô aqui que eu não sei se eu tô com frio, se eu tô com calor, o que tá acontecendo, o negócio tá tenso. Não é tão simples... quanto parece. Deu uma palavra aqui de apoio pra gente, né? A gente falou. Mas é bem pros nossos corações. Ai, Jesus amado. Mas é isso. Mais uma vez, bem-vindos. Pra quem entrou agora, esta aqui é a Luana Farias. Vamos falar hoje das barras e como que os florais podem ajudar a gente a se conectar com a prosperidade. Bom, quem me procura com floral, Lu, sempre me pergunta: ah, eu quero trabalhar prosperidade, quero trabalhar abundância, que floral que tem pra isso? Não existe, gente, um floral específico pra abundância. O que acontece, que eu percebo muito, é que a gente tem muitas crenças, muitas resistências, muitas barreiras que impedem a gente de se conectar com isso. Então, por exemplo, a pessoa sempre repete os mesmos erros. Ela tá sempre convivendo com pessoas que repetem os mesmos padrões, então relacionamentos, né? A gente sempre encontra essas pessoas que parece que a gente atrai elas, né? É porque, na verdade, é a nossa vibração, né, gente? Assim, se você for parar pra analisar mesmo, que é o que todo mundo fala e ficou super famoso com o segredo e aquela coisa toda, a gente é que atrai tudo, né? Então, é o que a gente vibra, é o que a gente atrai. Então é interessante também a gente ficar sempre de olho, né? Como é que eu tô vibrando, como é que eu tô sentindo, até em relação à abundância, à prosperidade, o mais importante ainda que a gente tem que estar atento, como que a gente vibra esses quesitos. Tô na escassez ou tô na prosperidade, né? O que você tá vibrando? Acho que é legal até a gente perguntar aqui, quem quiser compartilhar aqui nos comentários, o que você entende de prosperidade, o que pra você, hoje, analisando a sua vida... O que seria a prosperidade? O que tá faltando? O que você acha que não tá ainda legal na sua vida? Que você acha que precisa mais? De tá fluindo mais? Se você tiver aí coragem de compartilhar com a gente, por favor. E refletir também, né? O que que é prosperidade pra você, né? É. Como é que você... O que que te faz se sentir próspero, né? Fala aí também, dá uns exemplos pra gente começar... Poder trabalhar também e falar um pouco em cima disso, né? De como que você se sente próspero, o que que é prosperidade pra você... E aí a gente também pode dar exemplos aqui relacionados a essas coisas. Então, interage aí, gente. Porque às vezes prosperidade para algumas pessoas é ter sucesso financeiro, né? Ter uma carreira, ter uma realização profissional. Para outros é ter família, ter filhos. Então, é muito independente isso, né? De cada um. Então, é importante a gente se sintonizar com isso. É difícil, né? A gente definir prosperidade como uma coisa geral. Ou... Até porque se eu falar, ter prosperidade é ter dinheiro. É. Talvez pra você ter 100 mil reais na sua conta vai ser uau. E talvez pra mim ter 100 reais, já tô feliz. Ou, né, sei lá, 1 milhão... É que eu vou ficar, me sentir bem. Então, assim, é muito subjetivo, né? Então, pra gente até falar de prosperidade, a gente tava até aqui falando disso antes. Cara, como é que a gente vai definir a prosperidade? Como é que a gente vai... O que que é prosperidade? Aí a gente tava falando, é muito subjetivo. Cada um tem a sua visão de prosperidade. E dentro disso, já vamos começar, então, né? Fazendo um exercício de... Vamos todo mundo aí parar e pensar. E analisar e refletir o que é prosperidade pra mim. Como que eu me sinto e como que eu sinto a prosperidade, né? Tipo, quando eu tenho a minha conta cheia e tenho dinheiro na conta e paguei todos os boletos, eu me sinto próspera porque eu tenho dinheiro. Então, quando eu tenho dinheiro entrando constantemente, eu me sinto próspera. Então, assim, como você se sente próspero, o que é prosperidade pra você? Já pensa aí, anota no papelzinho, ou deixa no cantinho... Que é bom você ter isso bem definido para você conseguir trabalhar na prosperidade, conseguir fazer para que você atraia mais disso que você gosta. Isso é essencial. Mim, eu tenho que ter dinheiro, sim. Dinheiro, óbvio. Mas dinheiro, quanto de dinheiro? Amor. Isso daí ainda tá caminhando, né? Então, quanto de dinheiro? Amor é o quê? Família é o quê? Se eu tiver bem, se eu tiver saúde, se eu tiver família, todo mundo da minha família estando bem, eu vou me sentir próspero. Então A Lu falou assim, prosperidade pra mim é se sentir realizada com o que eu faço. Eu também, porque realmente, se eu tivesse trabalhando com outra coisa, provavelmente hoje eu não estaria me sentindo tão próspera como eu tô me sentindo hoje em dia. E não tem nada a ver com dinheiro. Não, é com realização pessoal mesmo. Realização pessoal. Então aí você vê como já quebra, né? Que talvez pra algumas pessoas a prosperidade não é dinheiro. E o primeiro pensamento que a gente tem é que tá relacionado a dinheiro. Com dinheiro, é verdade. Não é. Não necessariamente é isso, né? Ela falou aqui, ela acrescentou, e ser reconhecida. E ser reconhecida. O reconhecimento também é uma coisa muito importante, né, gente? Pra algumas pessoas. Tem gente que faz sem precisar, mas pra gente tem algumas pessoas que precisam. Então, a gente, quando começa a definir o que é prosperidade pra gente, a gente consegue até conseguir identificar na nossa vida se a gente já não tá sendo próspera, né? Porque se a gente for parar realmente pra analisar, de repente a gente já é próspero, a gente já tem tudo aquilo que a gente considera prosperidade na nossa vida, mas a gente não reconhece essa prosperidade na nossa vida. Né? Então, como é que você vai atrair mais prosperidade se você não está reconhecendo o que você já tem? Se você não está reconhecendo a prosperidade na sua vida hoje, né? Tudo aquilo que você tem, que você acredita que é ser próspero, mas você não está vendo na sua vida acontecer. Isso é a questão da gratidão, né? A gente entra sempre no assunto da gratidão, de você apreciar aquilo que você tem, mesmo que seja pouco ainda. Mas é você dar valor para aquilo que você tem. É porque você reconhecendo e conseguindo identificar o que você já tem, você consegue ter uma coisa mais palpável também, né? Então, assim, eu quero ter prosperidade, eu quero... Como que eu me sinto próspero? Não, mas olha, quando acontece isso... Cara, eu sinto que eu sou a pessoa mais próspera desse mundo. Vibra feliz, feliz, tá? Mas será que eu já não tenho isso direto e eu não tô reparando isso? Que o que eu considero prosperidade é o que realmente já está acontecendo na minha vida, né? Que às vezes a gente ainda não chegou lá, mas a gente está naquele caminho. Tá galgando, né? E aí a gente precisa dar só tempo. Não, e o mais engraçado é que quando você se conecta com isso, você entra nesse flow aí, demora um pouquinho. Eu percebo que você tem que... Pra quem tá ainda se sentindo meio deprê, tá se sentindo nessa falta, nessa escassez, ela precisa... Fazer um pouquinho de esforço até virar a realidade. E depois, gente, parece que as coisas vão acontecendo, você vai conhecendo outras pessoas e isso vai virando uma bola de neve. É igual aquela história, né? Quando uma pessoa, vamos falar de dinheiro aqui de novo, quando uma pessoa é rica, parece que ela fica mais rica, ela tá sempre mais rica. Ela nunca tá mais pobre, né? Não. Ela tá sempre mais rica. Ó, e falaram que também, dinheiro é consequência e, na minha opinião, não deve vir em primeiro lugar. É a sua opinião, né? Realmente é um ponto de vista super interessante. Sim, dinheiro não necessariamente tá ligado à prosperidade. Ó, prosperidade pra mim é viver a felicidade em abundância em várias áreas da minha vida. Mais uma vez, não é dinheiro. É uma prosperidade diferente. Por que que a gente relaciona tanto prosperidade com dinheiro, né? Que engraçado. Uhum. Mas às vezes tem mais algum. Não. Então, e tem uma coisa que eu percebia que eu fazia muito, gente, que é, por exemplo, assim, se acontecia uma coisa muito boa, eu me questionava, gente, mas comigo tá acontecendo isso? Deve ter alguma coisa errada. Você fica até com medo de viver aquilo, né? De receber, de aceitar. Sim, a gente vai entrar mais nisso, que vamos? Isso tá ligado aí. Ah, então ótimo. Eu gosto disso, gente. O merecimento é uma coisa que temos que trabalhar muito. Certo. Bom, então vamos falar, Lu, das barras, né? Vamos. O que são as barras, pra quem não sabe o que é isso? Gente, as barras de Access, né? São, ou barras de acesso, como algumas pessoas falam, são 32 pontos. É um processo corporal, um processo que a gente faz. São 32 pontos que a gente tem na nossa cabeça. Cada ponto está relacionado a uma área da nossa vida. E o que acontece é... a gente vai, tudo que a gente passa na nossa vida, todos os nossos pensamentos, julgamentos, opiniões, traumas, sentimentos, bloqueios, tudo que a gente passa na nossa vida, os componentes eletromagnéticos dessas coisas vão sendo armazenados nesses pontos que a gente tem na nossa cabeça. E a gente vai, né, como se fosse um computador novo que a gente começa a usar e a gente vai, faz download, baixa um monte de coisa, salva um monte de arquivo e aquilo vai enchendo e a gente, né, chega uma hora que o computador acontece o quê? Ele pifa, né? Pifa e não faz mais nada. Tem que dar uma resetada. Literalmente. E as barras, elas auxiliam a gente nesse processo, né? A gente fala que as barras é uma ferramenta também de expansão da consciência. Por quê? Ela vai te fazer... o toque das barras, a terapia, como funciona, né? A gente tem esses 32 pontos. O terapeuta vai tocar nesses pontos. E conforme você vai tocando nesses pontos... você vai liberando todos esses componentes eletromagnéticos que ficaram ali armazenados e bloqueados naqueles pontos, em diversas áreas da sua vida. Então, a gente tem ponto para dinheiro, né? Quem relaciona prosperidade com dinheiro, a gente tem ponto de dinheiro, de relacionamento, de sexualidade, de alegria, de cura, né? Então, de comunicação. Então, quando você toca esses pontos... você vai liberando todos esses componentes que estão ali bloqueando e você vai literalmente apertando o botão delete, né? E você vai deletando todos esses sentimentos, esses julgamentos, esses bloqueios de você, vamos dizer assim, do seu corpo e da sua mente. E como você faz isso? Quando você faz isso, você abre espaço pro novo. Literalmente pro novo e para você criar a realidade que você quer sem esses bloqueios, esses julgamentos, esses pensamentos que você tem em relação a cada coisa que estava guardada ali na sua mente. Tá, muito interessante então, isso aí, né? Eu fiz, gente. A Lu veio aqui mais cedo, ela fez em mim. E olha, é maravilhoso, viu, gente? Vale super a pena fazer, porque eu, principalmente, eu sinto mais a longo prazo, né? Então, você sente aquela sensação de relaxamento. Só que depois você vai sentindo umas coisas diferentes. Cada um sente uma coisa, né, Lu? Você falou? É muito subjetivo, gente. Porque cada um tem uma reação, cada um tem uma forma de sentir... né? Então, é muito subjetivo. Mas é justamente isso que você falou. Você sente logo um pouco depois. Mas é muito isso. Muda a tua forma de ver as coisas. Percepção. A sua percepção, né? De tudo que acontece na sua vida. E é muito engraçado, porque aí você passa por uma situação, aquilo que você estava falando antes, que vai repetindo, que vai repetindo. Uma vez que você faz as barras, você passa pelaquela mesma situação e aí você para. Ué, engraçado. Eu tive uma reação diferente àquela situação. Você mudou, você girou. Então, às vezes, você sente uma mudança absurda, você muda a sua vida, né, com uma sessão de barras. Às vezes, você precisa de mais, mas às vezes você vai mudando gradualmente a sua reação às coisas que acontecem ao seu redor. Tá. Isso que é muito interessante, porque cada um vai reagir de uma forma. Não é uma coisa que a gente vai dizer... Você vai, não muda. E até para quando a gente está aplicando, o terapeuta sente diferença de uma sessão para outra, né? Então é muito subjetivo, assim. Você falou que você sente nos dedos, né? Algumas coisas, conforme a gente toca, a gente sente na ponta. É um processo que precisa ser feito pessoalmente. Então a gente sente a energia na ponta do nosso dedo, a gente vai sentindo conforme a gente vai tocando os pontos. É bem interessante. E quem recebe, muitas das vezes, sente também. Mas cada um sente de uma forma diferente, porque cada um tem a sua forma de sentir a energia, de se conectar com a energia, ou, né, de às vezes não sentir conscientemente, mas está sendo trabalhado sempre. Vocês melhoram sono, sonhos, sim, né? Vocês veem alguma... Muito, sim. Sei lá, faz alguma ressignificação. Todo mundo, na verdade, sempre fala que tem uma noite de sono maravilhosa após uma sessão de barras. É verdade, eu tive mesmo aquele dia. Porque existem muitas pesquisas já, e as barras eu acho muito interessante, porque já está começando a vir muito da ciência pesquisar e tentar entender os efeitos da barra. Né? Então tem um estudo agora que já está sendo feito de como as barras podem ajudar no tratamento da ansiedade e depressão. Olha que maravilha! Né? E já estão tendo muitos resultados e estão estudando cientificamente realmente isso. E já foi testado, né, com eletrocefalograma, uma sessão antes da sessão de barras e depois da sessão de barras. As nossas ondas cerebrais, elas diminuem absurdamente. E é o mesmo efeito pós-sessão barra, como se você tivesse ficado 2 horas numa meditação avançada. Ah, tá, acho que eu li mesmo. O estado das suas ondas cerebrais reduzem ao ponto de como se você estivesse num estado meditativo por 2 horas. Então, assim, é bem interessante, gente. Transforma realmente. E teve alguém aí que falou que queria resetar tudo, né? Quer fazer um reset, Francisco. Vamos fazer uma sessão de barras pra resetar e tirar tudo isso aí, né? Gente, falando nisso, a Lu, como é feito presencialmente isso daí, no final do ano ela vai estar lá no Rio. É verdade. Então, quem quiser fazer barras com ela, já se programa aí, vai passar as férias no Rio, já faz com você, né, Lu? Sim. Vamos fazer umas barras. Provavelmente darei cursos também para quem quiser virar praticante de barras. Aqui em Londres também ela tá dando curso, viu, gente? Se você tá aqui em Londres ou aqui perto... na Europa, estarei em Dublin em setembro, muito provavelmente Barcelona e Lisboa. Mas, que chique, hein, filho? Tá me permitindo. E quem quiser no Rio, eu vou estar no Rio dezembro, janeiro, e a gente deve se encontrar em São Paulo também, né? Sim, vamos fazer um workshop juntas, gente. Teremos um workshop em São Paulo, quem quiser. Novidades vindo aí, fica pra depois. Ô Lu, mas me fala uma coisa, qualquer pessoa pode fazer as barras? Gente, qualquer pessoa pode fazer as barras. Criança, grávida, até quem tá acamado, quem tá em estado de coma, quem tá doente, qualquer pessoa pode fazer barras. Todo mundo é beneficiado pela sessão de barras. Não existe contraindicações. Marca-passo, posso fazer barra. Tudo você pode. Não tem contraindicações. E é muito interessante até a gente fazer em crianças, né? Que se você for parar pra pensar, que as crianças ainda não têm todos esses bloqueios, julgamentos, pensamentos, emoções ainda acumulados que nem a gente tem, né? Mais fácil, né? O resultado deve ser mais rápido, né? Elas vão liberando muito mais rápido essas coisas. A sessão de barra traz à superfície uma crença ressignificante, ou a ressignificação só é possível na psicoterapia. Não, a sessão de barras ela já traz à tona e ela já desbloqueia e já limpa isso, né? E claro, se você acha que ainda precisa de mais, você pode depois levar essa questão para uma outra terapia, se você achar que tem a necessidade. Mas a barras em si, ela já traz à tona, ela já limpa, já ressignifica, e é como se ela deletasse realmente aquilo tudo, e você não precisa mais viver com aquilo, né? De você trazer essa segurança e essa consciência, você vai deletando e vai vendo que aquilo já não faz mais parte de você. Né? É uma deletar realmente, é uma limpeza, né? Não sei se ficou respondido aí. No caso, né, Lu, você também é ThetaHealer, né? Sim, quando você vem ao Ceará, gente, ainda não tenho possibilidade, ainda não tenho planos, quem sabe. Sim, também sou ThetaHealer. Né? As técnicas são diferentes. Todas as terapias, na verdade, elas têm o mesmo objetivo, que é ajudar a gente a expandir a consciência e a se curar. E se reconectar com a essência. Se reconectar com a essência sempre, né? Que essa é a nossa maior cura, gente. E é o que eu sempre falo, né? Nós, terapeutas, nós não curamos ninguém. Nós estamos aqui para dar um suporte para que você se conecte com você e você se cure, né? Nós somos auxiliadores. E sim, o Theta Healer, ele é um pouco diferente, a técnica usada é diferente, o objetivo é o mesmo, que é você limpar e quebrar todas essas crenças. E muita gente também procura por conta da prosperidade, né? Uhum. Tanto barras quanto o Theta Healer, o Theta Healing. Mas a diferença maior é porque o barras, ele trabalha muito a questão de você se sentir merecedor. Que era onde a gente ia chegar. De você se permitir receber. Porque a prosperidade, o se sentir próspero, vem muito disso. Uhum. A gente não se permite receber, a gente não se sente merecedor de receber. É mais fácil a gente dar, oferecer, né? Do que a gente receber. Às vezes alguém vem e te dá, sei lá, tipo, quer te pagar alguma coisa a mais porque ela acha que você merece. Sim, pelo seu trabalho. E você não aceita receber porque você... Acha que não. Acha que não. A gente é da nossa sociedade, é da nossa cultura. E só respondendo uma pergunta aqui que a Bianca fez, se a barra é mais eficaz do que o Theta Healing. O que é verdade pra você, Bianca? Porque assim, vai muito se isso não é uma crença sua. Não existe uma comparação de eficácia. Vai depender do cliente, do paciente, do que ele, qual a técnica que funciona melhor para ele ou para a questão que ele está querendo trabalhar. Tem que testar os dois, né? Sim, para ver qual que você se identifica mais, uhum. Para qual que você acha que você se sente mais confortável fazendo. Né? Se depois você quiser, a gente pode conversar, pode me chamar em box, que eu te explico as duas técnicas e você tenta entender melhor qual que funciona para você. Porque isso, gente, é o mais importante em qualquer terapia. Você tem que entender o que funciona pra você melhor, antes de tudo. O que você acha que realmente você se conecta e você sente que é importante. E são fases, né, Lu, também? Por exemplo, às vezes você precisa mais de um Theta Healing, às vezes você precisa mais de barras, às vezes você precisa de um psicólogo. Tudo é válido também, né? Uhum. Vai depender do que você tá sentindo no momento. Sim, junta tudo, que aí é melhor ainda, você assim, faz de tudo. Ó, aí a Bianca falou aí justamente o que a gente estava falando, né? Inconscientemente, a gente não se sente merecedora de ser feliz. As barras, gente, o Access Consciousness, que é um instituto que, né, tem as barras como ponto de entrada, o ponto que a gente mais trabalha, principalmente com as barras, é esse. Nós não nos sentimos merecedores. Nós não nos sentimos... nós não nos abrimos para receber, porque a gente não se sente merecedor. Então, o que acontece, né? Ai, como é que eu posso atrair mais a prosperidade? Porque, como que as barras podem me ajudar na prosperidade? E aí a gente entra muito nisso, né? Por que a gente não se sente merecedor? Por que a gente não se permite receber? Muito simples, né? Se eu chego aqui e falo, nossa, Thaís, sua blusa é linda, faço um elogio. Cara, primeira reação. Verdade, eu já sei o que você vai falar. Imagina, foi baratinho. É verdade. Foi na liquidação. Eu sempre faço isso. Gente, quem não faz isso? Né? Se eu chego e falo, nossa, seu cabelo tá lindo. Ah, imagina, tô tempão sem cortar, cara. Nossa, tá todo desgrenhado. É uma síndrome de humildade falsa, né, na verdade. Sim, é a falsa humildade. Porque a gente aprendeu, a nossa cultura, a nossa sociedade fala isso pra gente, né? É a ideia do pecado, né? Sim, eu não posso receber um elogio. Eu não posso realmente achar que a minha blusa é linda. Eu não posso achar que meu cabelo tá bonito. E eu não posso receber. Eu não posso me abrir e me permitir receber. Se você me fala um elogio, eu tenho que te dar um elogio em troca. Se você vem na minha casa pela primeira vez e me traz uma flor, um vinho, o que quer que seja, quando eu vou na sua casa, quando eu te encontrar na próxima vez, eu tenho que levar alguma coisa. Eu tenho que te dar alguma coisa. Né? Você não se permite simplesmente receber aquilo de coração aberto. É verdade. Né? De tipo, puta, cara, tu tá tão bonita hoje. Obrigado. E aí você, né? E aí você fala assim, nossa, obrigado. Você realmente, também. Eu também eu realmente tô me sentindo bonita. Não, imagina, você tá muito mais bonita. Gente, vamos primeiro de tudo, né? Para pra analisar isso na sua vida. Como que isso é verdade, assim? Que a gente não sabe receber, que a gente não se abre pra receber. E que a gente não se sente merecedor por isso, justamente, né? A nossa sociedade não nos permite que a gente se sinta merecedor. Então, essa é uma das primeiras coisas que a Barras fala, né? A gente não se permite receber. E a sessão de Barras é já justamente, né? Literalmente, você deitar e se permitir receber as Barras. Então, já é um início para você começar a receber, a trabalhar o recebimento dentro da gente. Como é que a gente pode trabalhar isso, né? Então, vou me permitir receber. Vou me sentir realmente merecedor de que eu mereço aquilo. Se a pessoa tá querendo me dar alguma coisa, é porque ela acha que eu mereço aquilo. E quem sou eu, então, pra dizer que não? É até uma ofensa às vezes, né, pra pessoa. Né? É, se você quer me dar um presente, por que eu não vou aceitar? Nossa, se você acha que eu mereço isso, muito obrigada. Uhum. Né? Simples, né? Simples. A gente complica demais as coisas, né? Por que que a gente, né, fica cortando as coisas? Não tem. A gente coloca as próprias barras, né? As próprias resistências, a gente controla, cria muros. É, muros, exato. A gente cria proteções, porque receber é visto como uma fraqueza, uhum, né? Porque se você pede, ou se você a pessoa tá te dando alguma coisa, como se, a gente fica com o sentimento como se a gente devesse alguma coisa em troca. É verdade, isso, né? É. Então a gente não quer receber porque a gente não quer ficar devendo. A gente não quer ter esse sentimento de que eu tô te devendo uma coisa. E aí a gente não quer ter esse sentimento de fraqueza, uhum, ou de que eu tô abaixo. É, ficou totalmente detorcida, deturpada o verdadeiro sentido de receber. E é até bom a gente ter consciência disso, porque, por exemplo, quando você vai numa loja, eu já estava lendo sobre isso, sobre marketing. As pessoas vão numa loja e o vendedor pega e quer te dar uma coisa, tipo, dá um super desconto. Se você não leva, ou ele quer te dar um brinde. Sim. É como se você devesse pra ele alguma coisa. Então você, bom, vou comprar então, né, já que... Então a gente tem que ficar consciente, né, dessas coisas pra não cair em furada, viu, gente? Teve alguém que falou aqui... Oh, que algumas pessoas veem isso como arrogância. Uma arrogância, é verdade. Mas é isso que a gente tá falando, né? O conceito tá errado, né? Não é arrogância, é você simplesmente falar, nossa, obrigada, eu realmente aceito esse elogio que você tá me fazendo. E se você quiser dar um elogio de volta, ótimo. Com o coração aberto, com o coração, né? De verdade, né? Mas realmente aceite aquilo antes de, no impulso, no instinto, já troca. É assim, né? Não. Obrigada, foi baratinho. Você já, a primeira coisa que você fala, você nem fala, nossa, obrigada, realmente estou me sentindo linda. Não, você já responde assim, de troca. É uma síndrome de inferioridade, né? Que a gente... Sim. A gente quer sempre se sentir menor, porque se a gente parecer maior, é como feio, se você estivesse atacando os outros, né? É errado, você não pode ter dinheiro, você não pode... E aí entram as crenças, gente, que o tanto Barras quanto o ThetaHealing também pode trabalhar. Entram as crenças, né, que a gente vai criando ao longo da nossa vida, que são justamente esses componentes eletromagnéticos que ficam registrados nos nossos pontos. Uhum. Né? A crença de que quem tem dinheiro não é honesto, a crença de quem tem dinheiro não vai pro céu, que a gente, né... Que é snob, que o que vem fácil vai fácil, que dinheiro não vem fácil. E isso vai limitando a nossa prosperidade. Uhum. Vai bloqueando a gente de receber as coisas boas, né? Que a gente tem pra receber. Porque, gente, é o que o Access fala, né? Que as barras ajudam muito pra trabalhar, e que se você for pra lá pra analisar, é muito verdade. Quem tá nesse lado, assim, né? De que, acredita em universo. Ou seja lá o que você acreditar... Né? Você acredita em alguma coisa, você não acredita em nada. A verdade é, o universo, eu chamo universo, ou o criador, o que quer que seja, tá tudo ali, gente. Tá tudo pra todo mundo disponível. Em abundância. Em abundância. Não vai faltar pra ninguém, não, né? Se eu tiver muito, não quer dizer que outra pessoa vai ter menos. Sim, né? Não, porque tá tudo ali pra todo mundo ao mesmo tempo e tem pra todo mundo. Mas a gente se limita a receber, uhum, né? As nossas crenças criam as nossas barreiras. Então, como está tudo ali disponível, como que você atrai a prosperidade para a sua vida, né? Uma vez que você começa a se permitir receber, você começa a se abrir para ir ali pegando, né? Nossa, mas eu mereço realmente uma casa boa. Por que não? Eu posso ter um sofá confortável, né? Eu posso ter uma roupa legal. E aí relacionamento, vai... né? Relacionamento, né? Ao invés, uhum, de uma coisa desregulada, né? Sofrida, uma coisa, né, equilibrada... Indigna. Você atrai aquilo. E aí, como tá tudo ali, você vai pegando, né? Você vai se permitindo receber aquilo. Uhum. Alguém falou aqui se a terapia da barra ajuda no tratamento da síndrome do pânico. Sim, porque uma vez que você... A síndrome do pânico começou por algum motivo específico, uhum, né? Teve ali algum ponto de bloqueio, um trauma, alguma coisa que fez você gerar a síndrome do pânico, né? Inconscientemente, ela começou a atuar na sua vida. Uma vez que você vai e começa a fazer a sessão de barras, aquilo que a gente falou, começa a limpar, a deletar todos os traumas, tudo que você tá ali te fazendo criar essa realidade hoje, né? Então, quando você passa pela sessão de barras, você começa a limpar, a deletar aquilo tudo. Então, ela te ajuda, sim, em qualquer tipo dessas ajuda com a síndrome do pânico, sim, porque você vai deletando o que quer que ficou desse ponto de que iniciou a síndrome do pânico. Uhum. Teve alguém que falou aqui, eu mesma já reparei que me assusto com o retorno da lei da atração. Gente, é verdade. É muito verdade, né? Se você tá aberto a receber realmente, a lei da atração te manda de volta, né? E se a gente pega a lei da atração como base e vai um pouquinho além, se você vibra aquilo, né? Porque a lei da atração, ela funciona, o pensamento positivo, ok. Mas ela é muito mais forte quando você está vibrando. Você sente, se né? Você como se fosse sente, real já, né? Se você tem aquele... Por isso que a gente fala que a gente cria a nossa realidade. Uhum. A gente atrai aquilo que a gente vibra, né? Se você já se sente próspero, você vai... Aí o que é o rico que fica rico, né? E o pobre que fica pobre. Ele já sente, ele não fica naquela coisa, ah, eu não posso gastar aqui, não posso fazer isso, não posso fazer aquilo. Você atrai aquela tua realidade. Então, se você já tem dinheiro, você vive e você vibra no dinheiro, na prosperidade. Agora, se você tá vibrando na outra polaridade, né? Se você tá vibrando na escassez, você vai atrair mais o quê? Mais escassez. É. Então, como é que você faz esse switch, né? Como é que você muda isso? É você analisar e observar quais as atitudes que você está tendo. Uhum. É claro, né? É um processo, gente. Então, assim, as terapias ajudam você a dar esse impulso, né? Porque ao invés de estar ali você sozinho, ela vai te dar um algo a mais para te estimular e para te ajudar e te dar um empurrão. Mas é você... É uma forçona, né? Vamos dizer. É igual, por exemplo, muita gente vem pra mim e fala assim, ai, Thaís, eu não tenho sorte nos meus relacionamentos, eu não sou próspera nos meus relacionamentos, eu só atraio os mesmos tipos de pessoa. Me dá um floral pra isso, pelo amor de Deus. E aí eu falo, gente, não tem floral específico pra isso, mas vamos analisar como que você se comporta nos seus relacionamentos, né? Que tipo de pessoas que você se sente mais afinizado? Será que você acha que você realmente merece amor? Você dá amor? Que tipo de amor que é esse, né? Tipo, é um amor que cobra? É um amor que só dá sem esperar em troca? Então, você tem que ver a qualidade do que você tá oferecendo também, né? Sim. Então, não adianta, que nem com o floral, a gente vai dar um floral específico para fazer você se conectar de novo com uma luz que já existe dentro de você. Então, a gente potencializa, amplifica... Planta uma sementinha que daqui a pouco ela vai brotar e vai te ajudar a ver os seus relacionamentos, os seus namoradas, de uma forma diferente, né? Então você acaba olhando diferente para pessoas que às vezes você não olharia, porque seu olhar tá tão condicionado para determinado tipo de pessoa, atraindo relacionamentos indignos, infelizes, pessoas que são possessivas, enfim, que tá bloqueando a sua felicidade. E o floral vai vir aí, né? As barras também, acredito que fazem isso, né? Barras, exatamente. As barras, elas trabalham muito nisso, né? É justamente você... Conforme a gente faz as barras, você vai deletando tudo isso, você vai abrindo espaço para criar um novo, né? E aí, o que a gente fala, né? Quando você começa a ver as situações de forma diferente, você começa a se permitir e a ver novas possibilidades. Né? Então, você vai se abrindo a novas possibilidades que estavam sempre ali, mas você não via. Você não conseguia perceber. E aí entra pro relacionamento, pro dinheiro, pro trabalho, o que quer que seja, né? Se você está num relacionamento e você acha que aquilo é única, é a sua realidade, é a sua verdade, as barras te trazem um ponto de vista diferente. Elas te mostram uma outra forma de você analisar aquilo, elas abrem espaço para você criar uma nova realidade, elas abrem espaço para você criar uma coisa nova e se abrir para uma coisa nova. Né? Então, as barras podem te auxiliar nessa forma também. É como se você tivesse uma lente, você estivesse usando um óculos e essas terapias vêm para, tipo, limpar ou te dar um óculos novo para você conseguir enxergar com mais nitidez o que está na sua cara, que você não está vendo. Então, você se sintoniza com outra frequência, né? Sim, Você permite um novo olhar, né? É justamente isso. Você se permite, porque tem a questão do se permitir também, gente, né? Que vem junto com merecer, com receber, que é a gente acreditar que a gente pode se permitir aquilo e que tá ok pra gente se permitir, né? As terapias por muito tempo, até a própria psicologia, né? Foi muito mal vista, como se você fosse abaixo, porque você precisou pedir uma ajuda, você não é suficiente, né? E aí você não pode se tratar, você próprio com você mesmo, você precisa de uma ajuda, você precisa tratar, o que é isso? Uhum. Então sempre foi muito, às vezes, mal visto. Mas não, é tudo ajuda, é tudo um suporte para que você possa se olhar, possa se permitir receber essa ajuda para ir adiante, né? Teve alguém aqui que falou que, como é que foi? Que as terapias te tiram do buraco. E é justamente isso, as terapias, mas não te leva para sempre. Que a pessoa falou, né? As terapias te tiram do buraco, mas não te leva para sempre, só te empurra. As terapias, elas te auxiliam, que foi justamente o que eu falei no início. A gente não tá aqui para mudar e nem salvar e nem, sei lá, fazer uma mágica na vida de ninguém, não é isso. Assim, terapias, a escolha da pessoa também, né, gente? Principalmente, né? Uhum. E a pessoa só vai receber aquilo que ela tá aberta a receber, né? Aquilo que ela tá se permitindo. Então a gente tá ali para dar um suporte, uhum, um apoio e um incentivo para você ir adiante, né? É sim, isso. Sim. Aqui, a gente recebeu elogios. Vocês são demais, lindeza. Ah, a gente é mesmo, viu, Deus, gente? Ó, e a Sheila tá falando, eu me sinto muito inferior às outras pessoas. E esse sentimento de inferioridade tá muito relacionado ao você se sentir merecedora e a você se sentir apta a receber e a reconhecer, né, a sua capacidade, porque esse sentimento de inferioridade muito provavelmente está aí, ó, preso na tua cabeça por situações que você passou e que você se colocou abaixo das outras pessoas. Uhum. Acho que aí você precisa reconhecer em você que não, achar dentro de você o teu valor e se sentir merecedora daquilo, de que você pode realmente ter esse valor, de que você pode ser quem você é e que tá tudo bem. Que não importa o que as pessoas vão falar, uhum, né? E tem uma coisa também, né, Lu? Eu percebia, teve uma época que eu tive síndrome do pânico. Eu tava, assim, vivendo um horror. E eu percebi, eu falava, gente, mas eu quero viver tanta coisa legal, por que eu não tô vivendo? Só que aí começou o tal do esforço. Então você vai, busca acupuntura, busca floral, busca não sei o quê. Vai buscando tudo que você tem acesso, você vai buscando. E não é também assim de uma hora pra outra. Lógico que pra algumas pessoas, às vezes já tá fácil ali, já tá pronto, ela já tá preparada pra receber. Mas às vezes a gente quer tanto uma coisa instantânea que na verdade é como se você estivesse cultivando uma planta. Então você tem sempre que regar. Não adianta você ter um pensamento positivo hoje, né? Você sim, tem que virar hábito. Tem que virar um hábito, é uma construção tudo isso. Então também não tem a pressa de se tornar próspero, de se tornar abundante de uma hora pra outra. A gente precisa trabalhar isso, gente. É um processo, né? Que é isso que a gente mais fala. É um processo, é a gente reconhecer, é a gente olhar pra dentro, é a gente conseguir entender aonde que você ainda não tá fazendo realmente aquilo, né? Porque não adianta só a gente vir aqui, nossa, faz isso, faz aquilo, aplica uhum, isso, faz barras. Mas aí não adianta se você faz uma sessão de barras ou um floral, aí você não toma os florais. É. Pô, aí você faz a sessão de barras, mas aí tudo que logo depois você sai, aí vem uma situação que você tem que lidar com alguma coisa, você fala, ai, não. Você não sai da zona de conforto, né? Uhum. Então, é justamente essa questão de você se pôr à prova, você se mexer. E a Camila aí falou, o mais especial é atrair pessoas que vibram na mesma frequência. Sim, é verdade. Porque uma vez que você tá mudando, você vai começar a atrair pessoas que também estão abertas a isso. Uma das coisas que eu mais ouvi, porque eu fiz muitos amigos na internet, no Instagram, eram pessoas que falavam, nossa, você tá em Londres, eu tô indo pra aí, ou eu moro aqui, eu não conheço ninguém que eu possa falar nada sobre essas coisas. E eu falei, cara, você já tá atraindo, né? Olha aí, veio até a mim, vem um grupo, vem aqui você, conhece essa pessoa também, e aí gera um grupo, você vai atraindo pessoas que estão na mesma busca que você, né? E aí ela falou aí também, é complicado aceitar que somos responsáveis por nossas dores e apegos. É verdade. Essas terapias são pílulas de fortalecimento para encararmos esse eu responsável. Poxa, tá? Falou bonita, hein, Camila? Cami, muito amor, gata. Mas você conhece a Camila? Conheço. Ah, olha aqui, gente. Então, ó, de parceria aqui. Não, nem foi combinada, nem sabia que ela vinha pra live. E ainda falou, nossa, ela tá mandando textão aí, cara, arrasou. O fato de sermos vítimas de um mundo tão difícil nos aprisiona nestas vibrações mais baixas. Tenho visto muita gente implorando por atenção nas redes sociais. E é isso mesmo, né, Ká? Tipo, a gente vai vibrando naquilo, se a gente já tá vibrando numa energia baixa, né? Se a gente tá vibrando na escassez, voltando pra prosperidade, a gente continua vibrando naquilo até que a gente tome consciência de que, peraí, eu tô gerando a minha realidade, como é que eu posso mudar isso? E aí você se permite, você reconhece e começa a mudar essa realidade sua. Inicialmente é um esforço, é forçado, mas aquilo vai virar natural. Sim, em um certo momento, né? Você se dispõe a sair da zona de conforto, você se dispõe a sair lá, que a gente fala, né? A gente tá na merda, mas a merda é quentinha. E aí sair... Não? Porra. E sair dessa merda quentinha, gente, não é fácil, né? Então vamos sair da merda quentinha e vamos nos colocar à prova. Aí você vai, se coloca à prova e aí você vai passando. E quanto mais a gente limpa, quanto mais a gente muda, a gente vai atraindo outras coisas pra nossa vida, né? E aí são novas provações, são novos desafios. Mas é o processo, faz parte. E conforme a gente se cura, né? A gente prospera, a gente inspira outras pessoas a prosperarem, a se curarem também, sim, né? Sim, sim. E uma vez que a gente fala muito isso no Barras e no Theta também, gente. Uma vez que a gente cura na gente, isso é importantíssimo. Uma vez que a gente cura na gente, a gente tá curando 13 gerações passadas. E a gente está curando nos nossos descendentes. A cura, eu sempre falo isso, nunca é individual. A cura é sempre coletiva. Então, pô, você tá... Geralmente acontece isso, né? Ah, eu vibro na escassez. Vai olhar o histórico da sua família. O que você passou na infância... O que você aprendeu, viu, né? Na infância, como que seus pais lidavam com dinheiro, como que os seus avós lidavam com dinheiro, como é que era a escassez e a abundância para eles, quais eram as percepções deles de prosperidade. E aí, uma vez que você começa a curar isso em você, você vai ver que aos poucos a sua família começa a curar isso nela também. Verdade. Né? Então, assim, se você tem muito alguma coisa com os pais, você vê, puta, aquilo me incomoda, você muito provavelmente tem algo assim também. E a cura, justamente por ser coletiva, você não precisa, né? Ai, a minha família tem problema de escassez. Ah, mas eu não tenho. Tá bom. Mas será que lá no fundo você não tem? Então faz pela sua família. Você quer curar a sua família? Você não vai... Não obriga eles a fazerem uma terapia. Começa a curar em você. Uhum. Porque isso vai afetar eles. E uma vez que a gente vai mudando na gente, a gente vai criando esse campo vibracional que as pessoas ao nosso redor vão percebendo. E elas vão começando a ser curadas também, né? E mudando nelas também. É, isso a gente entra no campo da constelação familiar, né? Que não é a nossa área, mas a gente gosta do assunto, né? Mas é bem isso que acontece mesmo. Aquela coisa, por amor, eu vou ser igual meu pai e minha mãe, ou vou ser igual meu avô. É, a gente tem pactos, às vezes, né? Ou, sei lá, acordos de escassez com a nossa família. Né? Pra eu honrar meu pai e minha mãe... Eu tenho que ser igual a eles. Eu não posso ter mais dinheiro que eles. Gente, isso é inconsciente, tá? Isso são crenças que estão no nosso inconsciente. Né? Ah, eu não posso ter mais dinheiro que os meus pais. Aí eu não me permito, eu não sou merecedor de ter mais dinheiro que meus pais... Porque eles são meus pais. Ou eu tenho que fazer igual, eu tenho que fazer a mesma coisa, ou eu vou... Como, quem sou eu pra ter uma vida melhor do que a dos meus pais teve? Uhum. Né? Ou agora, que meu irmão tem. Ai, meu irmão não tem dinheiro, eu tô ganhando bem. Aí você começa a se fechar, privar, né, a se limitar as suas opções, porque você não acha que pode ser mais. Olha, falaram aí que você com os florais tá mudando a vida da pessoa. Sheila, adoro. E tá mudando a minha também. É verdade, gente. A Luana teve uma transformação. Tô aqui, ó, hoje fazendo live. É, ó. Eu ajudei a Lu, desbloqueei a Lu. A Lu foi lá e desbloqueou uma outra amiga nossa. Conta esse caso, né? Eu não falo o nome. Gente. Mas... Essa questão do desbloqueio, gente, né? De se permitir. Conta pra gente. Olha... Gente, vocês não viram antes a gente aqui. Eu tenho essa... É um desafio pra mim colocar aqui a cara a tapa, né? É difícil pra mim começar. Uma vez que eu tô aqui, eu começo a falar e tá ok, de boa. Mas parou de disparar o coração? É, parou, né? Verdade. Mas pra mim era um desafio muito grande, gente. Quem me segue nas redes sociais, vê que eu, né, não posto tanto, posto mais dos outros, uma foto, mas não a minha cara. Não eu falando ali. E eu sei que é uma coisa que eu tenho que trabalhar, porque como eu gosto muito de passar conhecimento, de divulgar, de expandir a consciência, né? Eu gosto dessa coisa de me comunicar, mas eu gosto assim, eu aqui te conheci, aí eu fico mais à vontade. Uhum. Pra mim foi um desafio. E aí a Thaís pegou esse desafio e falou, não, gata, vem aqui que a gente vai dar um jeito nisso. E, gente, tô aqui fazendo uma live hoje, né? Com florais. Com florais. E barras, né? Porque e barras, e foi os florais que foram me ajudando, né? Botei a cara a tapa... Me permiti dar o curso de barras, né? Eu sou instrutora, eu posso dar o curso para quem quer virar praticante de barras. tive a minha primeira turma, e aí criei meu grupo de meditação, coisas que já estavam nos meus planos há meses e eu não tomava de tudo. A vida estava parada ali, estava sem coragem. E aí entra também a questão de, né, como é que eu vou atrair a prosperidade? Nossa, eu quero fazer tanta coisa, eu quero isso, quero aquilo, mas eu não tô fazendo. O universo está lá me mandando o que eu tenho que fazer e eu não tô colocando em prática por, sei lá, bloqueios bobos que a gente tem. E aí a Tá me ajudou com floral. Aí eu dei um curso de barras ontem. E aí uma das nossas amigas, que era uma das participantes do grupo, do curso, né? A gente lá fazendo os cursos, bloqueando tudo também com o barras, né? Porque durante o curso você recebe 2 sessões de barras. E ela também tinha o mesmo bloqueio. Até porque a gente atrai, né? Aquela coisa, pessoas com bloqueios parecidos também. É verdade. E, meu, ela saiu do curso fazendo stories no Instagram. Eu falei, oi? Não... Muito rápido, né? Foi assim, gente. E ela também, né, tá fazendo florais, né? Tá também. Então, foi bem mágico isso. Teve outros casos que você lembra agora que a pessoa, tipo, saiu dali e logo alguns dias aconteceu coisas? Sim, assim. Eu tive alguns... com prosperidade, com autoconfiança, diferentes situações da pessoa fazer a sessão de barras e passar 1, 2 dias e justamente isso, né? Aconteceu uma situação que a pessoa já vivenciava antes, mas que a reação dela àquela situação foi diferente. Aí ela mudou tudo, tipo... E ela falou, meu, o que é isso? Porque aconteceu um negócio que aí eu me dei conta de que eu sempre agia dessa forma e eu agi de outra. E aquilo mudou tudo. Mudou o curso, né? É aquela coisa, né? Você tá indo num ciclo, aí chega aqui, em vez de acontecer de novo, você muda. E aí muda o sentido do negócio, né? Então... mas é você se permitir também receber, se permitir, e entra tudo aquilo do merecimento, do receber, do se permitir, né? Você se permitir fazer um tratamento de florais, você se permitir receber a cura, você se permitir passar por uma sessão de barras. Sim. Você se abrir para tudo que o universo tem para te dar, né? Como é que a gente vai melhorar ainda mais a nossa prosperidade? Cara, para prestar atenção quantas coisas você não tá se limitando, né? O universo tá aí querendo te dar tudo. Por que você não tá pegando tudo? É porque a gente tem bloqueios. Como que a gente, né, pode receber mais ainda? E no geral, né, resumindo, porque a gente já tá... Falta 10 minutos. Meu Deus, foi rápido! No geral, o que essas terapias fazem, né? É a gente se reconectar de novo com o fluxo, né? Com o fluxo da vida, aumentar a nossa percepção, expandir a nossa consciência pra gente fazer diferente. Não adianta nada, a evolução da espécie só vai evoluir mesmo, só vai ter essa evolução se a gente não repetir os mesmos erros, né? A gente sempre aprimorar o que já tá bom, né? E vai melhorando, e não cometendo os mesmos erros, né? E é se permitir também passar por esse processo, né? De você... E reconhecer, gente... Reconhecer também, né? Olhar justamente isso. Passei por esse erro. Ai, vamos mudar isso aqui. Reconhece que eu errei, que eu passei por aquilo. Não se cobra. Não se cobra, né? É um processo. A gente tá aqui pra passar por tudo isso mesmo. Honrar esse processo, tudo isso que a gente passou. Errei mesmo, mas eu tô disposto agora a mudar. Eu tô querendo fazer uma coisa diferente. Eu vou buscar, né, formas que me ajudem a fazer isso, né? E se permitir, né? Se abrir. E abrir a mente, gente. Vamos expandir a consciência. E vamos ter consciência do que faz bem pra gente, do que não faz, né? Se você acha que os florais estão te ajudando, maravilhoso. Não existe certo e errado. As barras podem me ajudar. Eu senti uma conexão com aquilo. Melhor ainda. Uma outra terapia que sempre me chama, me atrai. Gente, procurem. Se abram. Vão pesquisar. Vão perguntar, né? Tá tudo aí pra gente hoje em dia. Hoje em dia a gente tem acesso a muita coisa, né? A gente tem a oportunidade de estar aqui. A gente se conheceu praticamente pela internet também, né? Umas amigas em comum, internet, não sei o quê. E gera essa possibilidade da gente criar um grupo, né? Uma roda e vibrar na mesma energia que os outros, né? Criou um grupo, né? Aqui em Londres, né? A gente tem outras pessoas em comum que... culminou para formar o nosso grupinho de pessoas que pensam a mesma coisa. Então, isso é muito bom, gente. Ainda mais a gente que mora fora aqui, né? Que tá longe da família e tudo mais. Se conectar com essas pessoas é maravilhoso. Tem várias mensagens lindas aí, gente. Tô adorando. Que fofo. A Júlia falou... Estou na busca da expansão da consciência e autoconhecimento. Cada vez mais me interesso pelo assunto, mas às vezes é desafiador. Bate uma revoltinha de ver pessoas que fazem o mal prosperando. É, gente, isso daí não tem como a gente julgar, né? Porque isso daí é justiça divina, se a pessoa vai... E, gente, pegar aquilo de volta, né? Tudo aquilo que ela plantou, sim, ela vai colher em algum momento, sim, né? Sim, e pensa que, assim, ela tá criando a autorresponsabilidade dela, uhum, né? Ela tem a autorresponsabilidade. Não se preocupa com o outro. Vamos focar na gente. A gente curando na gente, vamos criar uma egrégora de cura pros outros, né? A Érica mesmo aí falou, a autorresponsabilidade, ao mesmo tempo em que é dolorosa, também é empoderadora. Verdade. Porque a partir do momento que você entende que só você é responsável pelo que lhe acontece, realmente, né? A gente entende que a gente é responsável por tudo que está acontecendo na nossa vida, ao mesmo tempo a gente é responsável em mudar isso. E a gente é responsável de ir correr atrás disso. Quero mudar? Então eu vou buscar fontes pra isso, uhum, né? É parar de reclamar, né? Todo mundo reclama. Sim. Fica olhando a grama do vizinho que tá mais verde, que tá prosperando, que tá conseguindo as coisas, mas... Sim. Né? Não tem coragem, né? O que você tá fazendo por você? É. Vamos parar de comparar, né? A grama do vizinho é mais verde, mas às vezes ela é falsa. Verdade. É sintética, não é de verdade, né? Ó, tá, me ajudou muito com os meus medos e minha ansiedade. Não vivo mais sem florais. Beijo. Ai, amiga. Gente, Aline, que linda. Lu, você é muito inspiradora quando fala. É mesmo, por isso que ela tem que falar, gente, solta essa voz. Estou trabalhando, rapaz, isso, os florais estão me ajudando muito nisso. E todas as outras terapias também que eu tô me permitindo, porque a gente é terapeuta, a gente acha que a gente, né, tem que ser plena. É verdade, mas gente, não, a gente passa os nossos processos e a gente tá se permitindo correr atrás e curar também. Ai, meu Deus, Ká, linda. É, gente. Bom, espero que a gente tenha conseguido... Ó, Camila falou uma coisa que é super importante. Paciência no processo é o caminho. Gente, paciência. Vamos honrar o nosso processo. Vamos olhar para o nosso caminho e vamos falar, caraca, eu já passei por coisa pra caraca. Né? Tipo, eu mereço me permitir... passar por coisas boas agora, me abrir e receber tudo que eu posso, todo o merecimento que eu já tive. E, gente, muito importante, o universo, ou seja lá o que for, não existe julgamento pra ele, né? Tá em tudo disponível pra todo mundo, não tem essa coisa de que não, você fez por onde, você é merecedor. Não existe isso. Todo mundo é merecedor e todo mundo tem que se abrir pra receber tudo que a gente pode receber. A culpa também atrapalha muito, né? Agora me veio isso. Sim. Você sentir que, tipo, ah, eu fiz alguma coisa errada pra alguém, então eu tenho que carregar aquele peso pra sempre da culpa, então eu não mereço. Se acontecer alguma coisa boa na minha vida, eu vou recusar porque eu fiz alguma coisa errada. E não é assim, né, gente? Não é assim. A gente não... Se a gente acha que a gente... Se a gente julga, e já entra o julgamento, gente, que também é outra coisa que a gente fala muito no Barras. O julgamento que a gente tem sobre as coisas nos limita... Né? Então, se você acha que você se sente culpado em alguma coisa, vai para aquele momento, reanalisa e sente aquele sentimento, puta, senti culpa, por que eu senti culpa? Pensa, pergunta, questiona e acabou. Senti culpa, ok, vou numa próxima situação que acontecer a mesma coisa, eu vou fazer diferente. E deixa aquilo para lá e segue adiante, né? Vou fazer diferente, próxima oportunidade, estou disposto a mudar. E se coloca a prova também, né? Tô disposto a mudar e vamos ver. E outra, a minha consciência era diferente um ano atrás, sim, de 2 anos atrás, então a nossa consciência muda o tempo todo. Então não adianta você olhar pra trás, olhar aquela cagada que você fez e achar que vai ser sempre daquele jeito, né? E é por isso que é importante a gente honrar o nosso processo, a gente honrar o nosso caminhar, né? Justamente isso, de olhar pra trás, ter a consciência de que aquilo tudo que eu passei, eu tinha uma outra mentalidade, hoje eu sou uma pessoa diferente, eu me permito abrir pra coisas novas, eu me permito receber tudo que eu posso receber e que eu mereço receber, e vamos vivendo, né? E vamos passando pelos processos. É isso aí. A Fabi falou... A Fabi você não conheceu, ela tava no workshop aqui. Ah. Tatá, lindona, adorei ver você falando. Pena não ter conhecido a Luana em Londres. Sim. Mas teremos novas oportunidades em Londres, Brasil, qualquer outro lugar. Com certeza, teremos. Fabi. Em breve estaremos aí. É, pai, a grama do vizinho é mais verde, mas pode ser falsa, é verdade. É isso mesmo. Sim, a live vai ficar salvada aqui. Salva? Não sei, gente. Vai estar aí. Vai tá aí, gente. Aí por 24 horas, mas depois eu vou fazer o download e vou colocar lá no meu YouTube, tá? Então... Olha, estão querendo mais lives, hein? Eu acho que vai ter uma versão 2 aí da gente. No seu Instagram agora. Ah, boa! Boa! Antes de eu ir embora, hein? Ai, meu Deus. Ô, gente, a gente tá finalizando aqui, porque já daqui a pouco o Instagram corta a nossa live no meio aqui, igual aconteceu outro dia, maior vergonha. Então, acho bom a gente ir se despedindo. Não sabia disso. É. Então, a gente vai se despedindo. Passou muito rápido, né? Nossa, muito. Eu tava nervosa, gente. Tava suando. E aí, ó, falou mais que o homem da cobra, vocês viram, né? Gente, desculpa, mas esse é o problema. Quando eu começo a falar, eu não paro, cara. Mas ah, desculpa, é. Mas que isso, não tem que pedir desculpa, não. Gente, então tá, muito obrigada por quem participou aqui, pela presença. Esperamos em breve ter outra live. Gostei. Se vocês tiverem alguma outra sugestão de assunto pra gente vir conversar aqui, é sempre bem-vindo. Vai ser mara. E muito obrigada pelos elogios, por todo mundo. Ai, um ótimo domingo pra vocês. Obrigada, gente. Obrigada por ter vindo. Obrigada a você, amor. Muito bom. Me ajudou a desbloquear isso. E, gente, quem quiser me segue lá no Instagram também. Se quiser tiver ainda alguma dúvida de barras, ThetaHealing, reiki, terapia multidimensional. Anyway, pode me mandar mensagem lá que a gente bate um papo e de repente até grava lá uma outra live falando de outras coisas com a Thala também. Sim. Tá. A minha mami, parabéns pra vocês duas, graçuras. Beijo, maminha. Adorei, ai, foi top. Parabéns. Obrigada, meu amor. Ah, então acho que é isso, né? Foi. É isso, né? Então tá, foi então maravilha. É isso, gente. Obrigada, gente. Beijo. Um beijo. Tchau, tchau. Ai, gente, eu não consigo cancelar isso aqui.